É, eu comprei em duas lojas. A primeira foi no IKEA, ou IKEA, como vocês preferirem. É, eu fiz um vlog lá. Pra quem não assistiu, deixarei aqui, a caixinha aqui. E o link aqui embaixo pra vocês conferirem o vlog e conhecer melhor a loja. Tem muitas coisas legais, é super legal a loja, muito grande. Eu queria comprar quase tudo, mas não deu, né? Então eu vou mostrar pra vocês um pouco que eu comprei lá na loja no IKEA. E também eu comprei essa semana algumas coisinhas no Daiso, né? Que é no Ryakuen, que também tem no Brasil aí em São Paulo. Então eu comprei algumas coisinhas lá. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei tanto nessas duas lojas, ok? Então vamos lá! Bom, pra quem assistiu o vlog lá da loja no IKEA, tá como vlog Dia das Mães e Passeio no IKEA. Então pra quem não assistiu, clica aqui no link abaixo no box de informação e conheça a loja, tá? É, pra quem viu o vlog, viu que lá eles davam uma sacola super gigante. Ah, essa aqui nem vai caber na imagem porque ela é mega gigante e está mega pesada. Ah, então vou mostrar pra vocês o que eu comprei. É, vou começar primeiro por esse vasinho aqui, bem fofinho de vidro. É, lá tava assim demonstrando pra você colocar aquelas folhas secas com flores e tal, que tem cheirinho, sabe? Então achei bem legal. Aí eu vou espirrar. Assim! Assim! Ai, peraí. Ai, passou. Bom, desculpa pelo espirro, gente. Eu tenho uma raiva de estar gravando e dá vontade de espirrar. Mas enfim, voltando. É, comprei esse vasinho lá no IKEA. Eu não lembro o valor dele, mas se não me engano é por volta de 300 ienes. Seria 6 reais, mais ou menos. E ele é um vaso bem grossinho, sabe? Bem grossinho mesmo. É, no Ryakuen Shop vocês encontram até vasinhos assim, uns redondinhos. Só que eles são super fininhos, sabe? Parece uma casquinha de ovo. Então se não tomar cuidado, qualquer descuido assim, é facinho de quebrar. Não que esse seja inquebrável, mas ele é mais grossinho. Então eu comprei ele pra usar com essas flores aqui. A Thalita está me ajudando, né, Thalita? Produção. Então eu comprei essas flores aqui. Deve estar um pouco claro a imagem, mas eu vou ver se eu mostro mais de perto pra vocês verem. Essas flores aqui são aquelas flores secas, sabe? Que tem aroma, cheirinho. Então vem várias coisas, vem as flores, vem algumas folhas. Aí o que você faz? Você coloca aqui dentro do vasinho, pelo menos assim na loja tava mostrando, né, uma dica. Você coloca as flores secas, as folhas aqui dentro, aí você pode deixar num ambiente assim, tipo na cozinha, na sala, tipo pra perfumar o ambiente, e é bonito também. Então é uma dica de decoração assim pra tua casa. Às vezes a pessoa não gosta muito daqueles vasinhos com aqueles palitinhos pra ficar com cheirinho na casa, sabe? Então você pode comprar um vasinho, essas folhas perfumadas aqui, tem no Ryakuen Shop, sabe? Mas eu nunca comprei, não sei se elas duram assim o perfume e tal, mas essa aqui sim, de longe a gente... Cheiro, tem um cheiro maravilhoso, cheirinho de morango, né, Thalita? Uhum. Então compramos esses dois. Esse aqui tava super baratinho também, parece que tava 99 ienes, né, Thalita? Tava 99. É, 99 ienes esse pacotinho. Então tinha de várias cores, né, de vários cheirinhos, azul marinho, rosa, amarelo, verde, várias cores, sabe? Então eu escolhi essa aqui, tem cheirinho de morango, então eu vou usar assim pra decorar a casa e também deixar a casa cheirosa. O próximo é esse abajur que a Thalita escolheu, é pro quarto dela. Quando ela viu, ela ficou doida, ai mãe, por favor, eu quero. E daí eu peguei e comecei a dar risada, porque era muito pink, era de plástico, não sei o que. Daí ela ficou, ai, mas você não gostou, mãe? Aí eu fiquei girando o saco dela, falei, não, Thalita, se você gostou, você leva, né? Super pink, assim, então ela tá nessa fase, assim, falei, leva, leva, se você gostou, leva. Então ele assim, ele ainda veio desmontado, né? A Thalita abriu aqui. Aí pra montar ele, tem que virar essa tampinha aqui, no caso. E, opa, e tem que colocar assim. Fica lindo quando acende a luz. Né? Lindo. E assim, olha, bem bonitinho pra ela colocar... do lado da cama, na mesinha, assim. Depois tem que montar. E tava super barato esse abajur. Tava 600 e alguma coisa. 616, eu não lembro direito. Mas daria nem 13 reais esse abajurzinho rosa, assim. E ele é super leve. Então, tipo, se ela derrubar, não vai quebrar porque ele é de plástico, sabe? Ele é bem de plástico, assim. Então, tipo, é abajur de vidro, de porcelana, essas coisas. Pra Thalita não ia dar certo, porque a Thalita é meio estabanada a hora que ela fosse limpar. Então foi ótimo ela ter achado isso aqui. Fora que o preço é super bom. E, né, vai fazer toda a diferença na decoração no quarto dela, com certeza.
Aí lá no IKEA, gente, tem uma seção gigante de velas aromáticas. E assim, eu amo velas aromáticas, a Thalita também. Então quando a gente chegou nessa seção, a gente ficou... meu Deus do céu, quero todas! Ela tá ali, então olha a mãe, essa, olha essa. E nossa, assim, muito gostoso o cheiro. Tinha grandona, tinha pequena, tinha de todos os tamanhos, assim, sabe, todos os gostos. E os porta-velas também eram lindos, porém eu não comprei nenhum, sabe? Porque essa loja é assim, você entra, você vê tanta coisa que você fala, depois eu volto pegar aqui. Aí você começa a andar, aí depois eu volto pegar isso aqui. Então muita coisa eu deixei pra trás com essa mania de falar, depois eu volto buscar, sabe? Então a próxima vez que eu for lá, com certeza eu já vou pegando, já vou anotando. E pra chegar depois eu não ter preguiça de voltar, porque tipo, você vai descendo assim a loja. Então, como é grande, dá preguiça de voltar por causa do movimento de gente, muitas pessoas, enfim... Mas as velas eu comprei, então eu comprei esse kit aqui, vem, deixa eu ver, 3, 6, 9, 12, 15, vem 30 velas, gente, daquelas pequenininhas, sabe? Vou mostrar mais pertinho pra vocês verem, 30 velas, e essa aqui é a de morango, nossa, é muito delicioso, assim, o cheiro, dá vontade de comer essas velas. Aí pegamos essa aqui, de morango, e como eu amo o cheirinho de coco, gente, eu amo o cheirinho de coco, peguei essa aqui, que ela é azulzinha também. Nossa, o cheiro é maravilhoso. Olha o cachorro e a ambulância ao mesmo tempo. Uma ótima combinação. Perfeito, né? Olha o cachorro e a ambulância. O cachorro e a ambulância. O cachorro e a ambulância e a hora que eu tô gravando. É uma sorte. Uma sorte. Bom, a ambulância já foi embora e o cachorro aqui do meu vizinho já parou de uivar. Então vamos continuar. Eu não lembro direito quanto custou essas velas, mas gente, era tipo muito baratinho, 298, menos que 300 ienes, se não me engano. Super baratinho e vem 30 velas, gente. Tipo, eu queria trazer várias, mas assim, era muita vela, sabe? Então eu já tenho algumas guardadas aqui em casa, falei, não, vou exagerar também, né? Porque eu quero comprar outras coisas, então eu comprei esses dois pacotes, são 60 velas, então haja vela pra queimar aqui em casa. Então, super baratinho e vai deixar a casa bem cheirosinha, né? Bem gostoso. E os itens de cozinha que eu comprei são essas coisinhas aqui, então eu vou mostrar pra vocês. O primeiro é esse suportinho aqui. Então você coloca o chazinho, né, a erva aqui dentro, fecha, aí você pode colocar no copo, ou sei lá, na chaleira, onde for. Mas ele é bem prático, ele é pequenininho assim, e eu não tinha assim nada parecido com isso aqui. Então tava super baratinho, acho que tava 50 ienes, nem um real. Então eu comprei pra testar, pra ver se é bom. O próximo são essas forminhas aqui pra fazer cupcake, super baratinho, gente, acho que tava Reacuen, alguma coisa, vem 65 forminhas, se não me engano é isso, Reacuen, 200 ienes, bem baratinho, sabe, vem 65 forminhas, elas são azuis e lilás, assim, bem roxo mesmo. E daí como às vezes eu compro no Reacuen Shop, vem pouquinhas forminhas, eu achei super barato, porque vem muitas mesmo, e ela é bem altinha, então pra fazer cupcakes é bem legal, trouxe esse aqui também. Comprei também essa toalhinha aqui, que ela é tipo xadrez, branco com cinza, é uma toalhinha simples, assim, pra tomar café, então eu não tenho quase toalhas, aqui no Japão eu acho super difícil achar toalhas de mesa, que nem no Brasil pra tomar café, sabe? Então aqui quase que não tem muito, usa mais joguinho americano, mas eu gosto assim de colocar aquelas toalhas pra colocar o café da tarde, café da manhã, eu acho gostoso, então eu achei essa aqui, ela é grandinha, tava baratinho também, coisa de acho que 200, 300 ienes também, então comprei essa toalhinha aqui. Também comprei esses prendedores aqui, opa, acho que tá dando brilho ali da luz, tá vendo aqui? São esses prendedores aqui pra você fechar produtos abertos, saquinho de arroz, de feijão, de açúcar, sabe? Pra você não precisar colocar o famoso prendedor, né? Que todo mundo fala que é mania de pobre, mas tá, gente, eu já usei vários, até que eu encontrei aqui no Japão esses prendedores próprios aqui, sabe, quadradinho, eu comprei vários, mas esse aqui tava muito mais barato do que comprar no Reacuen, ele veio 30, então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 prendedores desses compridão aqui. E depois vem mais embaixo 20 dos pequenininhos, então às vezes tem saquinho menor assim pra você fechar de bolacha, biscoito, pão, não precisa usar um grandão, né? Então comprei esse aqui, aqui no Reacuen a gente não acha toda essa quantia por Reacuen, você acha bem pouquinho, né? E esse aqui tava super barato também lá, coisa de também 200 ienes, era tudo nessa faixa, 200, 300,
né, essas coisinhas menorzinhas assim. Então eu comprei um, porque vinha bastante, eu gosto bastante dele, fecha bem. Comprei essas três unidades aqui de cortiça, gente. Eu tinha esquecido como que falava o nome desse material aqui. E, assim, eu vi num vídeo uma menina ensinando a decorar a cozinha usando, assim, cortiça, sabe? Só que aqui, pelo menos eu, só encontrei aquelas placas, assim, quadradas, sabe? Não redondinha assim. Então, esse aqui você pode, assim, tem multiuso. Então, na cozinha dela, ela tava ensinando a colocar, tipo, um vasinho, alguns detalhes, assim, super legal, sabe? Então, eu comprei também pra decorar a cozinha. E por último da cozinha, eu comprei esses três potinhos aqui. Eles são potinhos magnéticos, gente. E eu mostrei no vlog, vou deixar aqui pra vocês verem. Esses potinhos aqui, tipo assim, ele tem um ímã aqui atrás da latinha que você gruda na geladeira. Então você vai colocando, assim, você pode colocar vários assim na geladeira. Aqui até veio com uma estampinha assim, né? Mas ele é transparente aqui, ó. Ele veio assim, veio três potinhos. Então vocês podem colocar o que vocês quiserem aqui, tempero, balas, docinhos, coisas assim pro bolo, sabe? Aquelas pedrinhas, balinhas que você põe pra confeitar bolo. Então é bem legal, você pode deixar em lugares estratégicos, onde você sempre vai cozinhar em cima do exaustor, quando ele é aquela estrutura metálica. Então, assim, eu mostrei lá uma geladeira cheia desses aqui, mas eu comprei só assim, só esses três pra testar, pra ver se eu ia gostar mesmo. Tava, se não me engano, 1028, 1098, seria... 10 reais? Não, 20 reais, 21 reais, esses três potinhos aqui. E cabe bastante coisa, eu achei super interessante. E a Thalita esqueceu de me dar esse aqui também, que tava ali no cantinho escondidinho. É uma forminha, né, pra assar bolo, assar o que quiser. Ela é antiaderente. Engraçado que aqui não tem preço de nada mesmo, gente. O preço tava, assim, na prateleira do produto, mas não foi mais que 1.000 ienes, se não me engano, foi 600, 700 ienes. E eu achei ela um pouquinho mais funda, porque as formas aqui do Japão, elas são muito fininhas, gente. Muito fininha mesmo. Não é igual do Brasil, grandes e, assim, fundas, sabe? Aqui são, assim, super fininhas, porque eles não têm costume de fazer bolos igual a gente, sabe? Bolo grandão, assim, tal. Então, eu achei legal essa aqui, porque ela não é muito grande e também ela é um pouquinho funda. Então, tava baratinho, eu comprei também essa forminha.